Tava eu, a mãe. Não, pai, a mãe, nós cinco, filho. Aí eu tenho um irmão que ele tem problema por causa disso, ele é meio, né? Aí quando aconteceu lá, né? Aí eu vi matando muita gente, as polícias pegou pra cima da mãe, né? Nós andava só de rastão no chão, assim, porque daí era bala pra tudo enquanto é lado. Esses barracos de plástico, eu tenho até trauma. Isso aqui ficou que nem peneira. Aí eles pegaram, fizeram a mãe sentar e nós ficou perto da mãe assim. Aí eles pegaram e vê a arma pra cima da mãe e falou assim que ia matar a mãe e nós, né? E a mãe chorando, pedindo, pelo amor de Deus, não faz isso comigo com meus filhos, não, pelo amor de Deus, implorando, né? Aí a gente pegava, via as polícias batendo, batendo assim, ó, os homens gritando, pulando em cima. Tinha uma pessoa mesmo que amarraram num pau bem alto. Eu e meu irmão tava vendo, os outros meninos estavam deitados no colo da mãe. E pegaram motosserra, levaram na cabeça dele, cortaram a cabeça dele. Tinha um que tava com a Bíblia na mão. E com isso, o rio que tinha lá tava vermelho de sangue. Não tinha cor de água, sabe? Era vermelhinho de sangue. Eu sou do estado do Ceará, nordestino, vim para o estado de Rondônia com 8 anos de idade, morava na cidade de Espigão do Oeste. Eu já fiz parte de outro movimento, trabalhei 4 anos, ajudei a fazer vários assentamentos, mas nunca um lugar me serviu para pegar uma terra para mim. E eu sempre comentava com a minha família, eu digo, um dia que eu achar uma área de terra boa, nem que eu sofra, mas eu quero arrumar um pedaço de terra para mim, para eu não depender dos outros, assim, de patrão. Graças a Deus, nós sofrimos, conseguimos, Tem que deu muito sorrir. trabalho, o Inca judiou da gente, mas conseguimos vencer e quero, espero que nós consiga mais para frente. Eu vi as polícias batendo neles e eu vi eles cortar a cabeça do rapaz com motosserra e fez o outro comer o miolo e vi ele matando uma mulher com um tiro no pé da barriga, que ela estava grávida, e vi ele jogando gás de bomba e prejudicou muitas crianças. E eu vi bater nas mulheres, na mulher ali, gordona. Quebrou até os dentes dela, só que eu vi. Entende? Então aqui tem muitas pessoas do companheiro.